tudo bem? Hoje vocês estão aqui no mesmo dia comigo para fazer o vídeo da chuva que faz coisas boas para a gente não ficar muito ruim. Então, já se inscreva no canal, já deixa seu like para não perder nenhuma coisa aqui no nosso canal. Então, vamos para aqui, como você está vendo, né? Aqui na minha cidade, no meu país, infelizmente está chovendo, mas a chuva faz muitas coisas boas para a gente, né? Ela faz até crescer as árvores. Então, vamos falar aqui sobre a chuva, como ela faz as coisas boas. Então, começando, a chuva, quando a gente vai plantar alguma coisa, você vê aqui que ela não tira, ela não fica brava. Ai, Estela me escolheu para crescer. Ela não fez isso. Ela faz assim, ela pega e molha nossas plantinhas para ficar desse tamanho do chão até o alto. Então, você aí acha que a chuva cai, por exemplo, só porque você fala assim, eu quero que chova hoje. Não, é Deus, ele tá lá em cima. Você vê que ele manda a chuva. Eu, quando eu era pequena, eu falava assim com minha mãe, mãe, sabia que eu acho que quando Deus, ele mandava a chuva, era um buraquinho lá e ele pegava um balde, colocava lá dentro do buraquinho. Não, mas não é isso. Ele pega as suas mãos furadas e fazem assim para abençoar a chuva e mandar com muito carinho e amor para ser muito feliz com a gente. E ele mandou essa chuva para crescer tudo isso que eu disse aqui, né? E isso que eu disse aqui é muito importante para vocês também. E aposto que aí na sua cidade também está chovendo. Mas se não tiver, ó, improvisa. Pega a mangueira e vai lá no seu banheiro. E você sabe que, olha, no meu banheiro eu pego o chuveirinho pequeno e faço assim, ó, e ligo. Aí fica parecendo uma cachoeira cheia de água. Pega a mangueira, você pode fazer, você tampa o buraquinho e fica lá em cima parecendo uma chuva. Então, infelizmente, a gente vai ter que encerrar, mas amanhã já tem outros vídeos para vocês, tá bom? Tchau, tchau, gente. Se inscreva no canal. Tchau, tchau. Beijo.